926-970-138. Vamos abrir aqui essa lareira que foi feita, fazer um reforço, instalar uma TV aqui. Vamos lá ver como é que fica, né? Tá aí, ó, reforço feito. Já estamos fechando agora, né? Vamos barrar, pintar, poder fazer a instalação do suporte. Aí 926-970-138 drpladur.pt. Reparo de lareira aqui, ó. Fizemos um reforço para instalar um suporte com a TV. Vocês já vão ver já ela instalada aqui. 926-970-138 drpladur.pt. Aí foi feito, abrimos, né, como vocês vão ver em outros vídeos, ou nesse vídeo também. Foi aberto, foi feito toda uma estruturação diferenciada aqui, fixo na parede, algo que realmente sustente peso, né, como deve ser. E já tá. Vamos agora já instalar a televisão, já está o suporte colocado. E vamos lá, 926-970-138 drpladur.pt.